meu celular tá até no bolso. Sentei pra servir minha amiga Vanja Mello. Boa tarde, Vanja. Boa tarde, eu tô encantada. O seu pedido é uma ordem. Nossa, tá e o seu sonho é uma realização. Você pensa que é só você que realiza sonho dos outros aí com casa nova? Jesus, eu tô gente, pra realizar o sonho dos outros. Que beliscão é esse? Fora do comum. Olha o tamanho. Por favor, sirva-se, Vanja. Lógico. E ó, olha isso. É televisão. Mas o chá é de verdade, viu? Não vai dar pra mostrar aí na imagem? Não vai. Mas, ó, pode beber, Vanja. Gente, que delícia. O chá é de verdade, não é de mentira, não. E o beliscão também pode comer, que é de verdade. Gente, que luxo. Não é de massinha. Nossa, agora eu tô me sentindo em casa. Tá em casa? Tô, agora eu tô, de fato. A gente brinca que o A Casa é Sua é o seu programa pós o almoço. Sua sobremesa na nossa companhia. Delícia. Mas hoje é o chá da tarde. Nossa. Luxo. Você tá gostoso? Luxo, tá confortável? Tô. Meu sonho realizado. É o que eu te falei. Você acha que só você realiza sonho? Hoje eu quero ver esse. Vanja, fica à vontade, viu? Nossa. É tudo pra você. Delícia. Vou embora com isso. Pode levar. Mas antes de você ir embora, vamos tirar dúvida? Vamos. Ó. Bora falar de imóvel. Adorei o tema da nossa entrevista de hoje. Que a gente sempre fala o outro lado, né? A aquisição. Agora, comprar, alugar. Exatamente. Hoje a gente vai falar o outro lado. Nós vamos falar hoje como que chega o valor de um imóvel. Isso. É o que mais... Porque o dono do imóvel, ele tem um cálculo um pouquinho mais, assim, profundo, porque entra o amor. E aí, na hora que a gente chega lá para fazer isso mais separadinho, mais... Como se fala? Mais explicado, né? A gente entra num conceito de avaliar o bem, o que está ali, quanto tempo. Então, entra algumas características que, às vezes, o proprietário, ele desconhece. Uhum. Então, vou pontuar algumas situações. Quando um profissional, no caso, corretor, vai até seu imóvel para chegar a um consenso de valor, porque tem que ser um valor que o mercado vai absorver, e um valor correto para você também não perder dinheiro. Uhum. Porque graças a Deus, o imóvel ainda é um bem que valoriza muito, né? Então vamos lá. Qual seria esses pedacinhos que a gente fala? A gente calcula muito o metro quadrado de área construída. Sempre o corretor, ele tem que estar atualizado no metro quadrado atual do imóvel novo, para ele chegar ao consenso do imóvel usado. Por que que eu falo isso? O imóvel usado, ele tem a depreciação. Ele já foi um imóvel, como se diz, é usado, já morou gente, o piso não é igual, a parte hidráulica e elétrica já não são novas, então a gente calcula uma depreciação. Uhum. Às vezes essa depreciação sai de 15 a 30%. Vai depender também da conservação do imóvel. Uhum. Então, só te interrompendo, hoje o metro quadrado de área construída tá quanto em Três Lagoas? Vai depender de padrões. Ah. Por exemplo, o padrão popular tá na média de 1.300, por aí. Nossa. E o intermediário já tá quase 2.300. E o padrão mais elaborado já tá quase 3.300. É. Varia bastante. Varia, não é. Nós também precisamos pontuar a questão da... Dessa inflação em cima do material de construção. Uhum, que sim. Já é um outro ponto que eu gostaria já de mencionar. Quando a gente fala de imóvel usado, o imóvel usado, ele também hoje está sendo muito valorizado. Uhum. Igual os carros estão sendo. Sim, falamos isso. Falamos semana passada. Semana passada. Então, o proprietário, ele tem que ter uma preocupação de não exagerar nesses valores. Uhum. Porque não é um imóvel novo, é um imóvel que já está usado. E a localização vai influenciar também a posição do imóvel perante a quadra, né? Relação a sol, sombra. Isso tudo são fatores vão influenciar na hora de eu fechar o valor do meu imóvel. Então, tudo são pontuado tudo isso para chegar no valor, no consenso. Aí, mesmo assim, Tati, quando a gente chega nesse consenso, a gente tem um outro desafio na hora, que é o amor. Uhum. Que eu não vou conseguir medir amor, nem calcular amor. Porque às vezes a família já está nesse imóvel há mais de 10 anos, 12 anos, construiu a família ali.
é um filho que nasceu lá no quarto, aí é o jardim que nasceu, às vezes, tão natural, porque uma avó pôs a mão. Então, são fatores que que o corretor tem que ter a sensibilidade de entender e absorver. Isso tem valor, sim, mas é um valor do conforto, de explicar que hoje nós vamos colocar seu imóvel à venda, mas você vai construir tudo isso num próximo imóvel, porque a maioria das pessoas que estão hoje colocando imóvel para venda é para melhorar a moradia, é para aumentar um quarto a mais, é para dar um quintal a mais. São poucas pessoas que têm me procurado para vender imóvel para resolver problemas financeiros. Que bacana, que interessante essa realidade aqui. Aí, tirando aqueles clientes que são que dominam o mercado da construção, que já é o mercado para a venda de fato, que supre as necessidades dele como construtor, como empreendedor, as famílias estão procurando melhorias de imóvel. Uhum. Já tem uma e quer melhorar a moradia. Eu fico muito feliz. Inclusive, isso me relembrou o caso do cliente que você citou há algumas semanas, que compraram a casa própria, porque era só um casal, exatamente, não queriam ter filhos, mudaram de planos e estão aí em busca de uma nova casa. Exatamente. Já estão precificando a casa deles, porque vai colocar ela à venda. Vai, já chegamos a esse consenso, já até semana passada já colocamos ela à venda. Uhum. E já estão vendo já dois imóveis essa semana. Ah lá, que bacana. É. Ô Vanja, mas aí, feito tudo isso, coloquei na ponta do lápis todos esses fatores que você elencou, como que eu fecho o valor final? Bom, como que eu calculo o valor final? Sempre, por exemplo, um imóvel lá, cheguei a um valor de 180 mil, fechado. Uhum. Valeria isso. A gente sempre faz um cálculo ainda da negociação. Não tem como. Hoje todo mundo vai tentar uma compra de alguma maneira, ou para o financiamento, ou para uma vista, ou colocando algum outro imóvel na negociação. Uhum. Então, eu tenho que ter uma margem para ser discutido em cada posição que esse futuro comprador vier para esse imóvel. Então, a gente acrescenta uma margem de negociação, que vai variar aí de 15% a 20% a mais sobre o valor que eu cheguei. Certo. Isso é uma prática que o mercado, é uma cultura que o mercado já adota. Porque tudo hoje, né? Você vai comprar as coisas, você vai pagar à vista, a gente tem que ter o valor do nosso dinheiro. Então, eu sou daquela que pichincha e que briga. Você é brasileira nata. Não, mas eu acho que é uma maravilha quando você encontra alguém ainda que está disposto a negociar também. Exatamente. E tem cliente que não está. Então, a gente tem clientes que se posicionam no valor correto, não quer nem a mais nem a menos. É isso que o mercado vai absorver? É isso que o mercado vai absorver. Então, vamos trabalhar nesse valor. Porque tem o cálculo também da comissão. Do profissional que está envolvido nisso. Então, é um contexto que vai montando vários pedacinhos para chegar num valor final. Uhum. Para dar certo para todo mundo, né? Uhum. Para todo mundo sair feliz. Com certeza. Entendeu? E às vezes, Tati, nessa negociação, quando tem essa margem para negociar, até o corretor ele tem que ser maleável, porque ele vai ter que entrar também na negociação. Não adianta eu engessar, o senhor vai abaixar 20 mil, mas eu não vou abaixar nada. Não, não existe. O mercado hoje, ele tá um mercado mais assim, maleável, para dar certo para ambas as partes. E lembrando, gente, o corretor, ele só é uma peça da intermediação. Ele não tá ali para, assim, determinar o mercado. Ele tá ali para ajustar as partes. Uhum. Senão não vai fluir, não vai dar certo. Uhum. Ô, Vanja, você começou no início desse bate-papo, você citou sobre a localização. E eu acho que é um fator muito considerável em nossa cidade, porque infelizmente ainda há algumas ruas, há alguns bairros que a gente não vê o asfalto, exatamente, infelizmente. Nem esgoto. Nem o esgoto. É uma posição aí? Já. Bom, então vamos lá. Sobre localização, eu gosto de pontuar certas coisas. Quando o imóvel está próximo de escola, de creche, de posto de saúde, de supermercado, que atende a família sem ter que estar grandes deslocamentos, já é um ponto favorável e que já traz isso, um benefício para o imóvel. O outro ponto é o asfalto, o esgoto, iluminação pública, que também já é um outro ponto favorável. E a outra situação é a localização desse imóvel junto à quadra.
se está favorável a sol da manhã, sol da tarde, que período que pega sol nessa casa. Porque ainda a gente encontra imóveis que não tem sol nenhum dentro da casa. Meu Deus. É uma casa fechada, bem, às vezes, mal posicionados os cômodos. Então, isso também desvaloriza um pouco o imóvel, tá? E outra coisa que você fala da localização, quando nós vamos posicionar preço de localização, às vezes não é uma casa, é um terreno. É, a gente tem a planta de valores da cidade, onde é cobrado o IPTU. Muitos corretores têm uma tendência a verificar a planta de valores para ver quanto que está isso para a prefeitura com relação ao mercado imobiliário. Porque há uma diferença grande entre os preços, né, os valores. Então, eu gosto de ver nessa posição também, é um jeito que eu também vejo para mim chegar a um consenso de valor. E a outra coisa é o zoneamento. A planta de valores hoje, de qualquer cidade, ela é zoneada devido ao plano diretor, que é uma coisa que nós vamos ter que vir outro dia para a gente conversar. Falar só sobre isso. O zoneamento, gente, nada é que a cidade ela está recortada em pedaços, que são os bairros. Antigamente, nós éramos divididos em Três Lagoas em 78 bairros. Aí veio o plano diretor, veio alguns encontros, umas reuniões públicas e tal, que foi dissecamos isso. Porque ia surgindo os loteamentos dentro dos bairros grandes já. Certo. Então hoje, se não me engano, nós estamos, acho que aumentou porque surgiu já loteamentos novos. Mas a última vez que eu vi, se não me engano, se alguém souber e até puder me ajudar aí, se nós... Mais ou menos em torno de uns 39, 38 bairros. Que já é bastante. Já são. De 78, enxugou para 36 um período, aí surgiu bairros novos. Então, isso porque tem os condomínios, são criados, né? Então, esse zoneamento também nos ajuda a posicionar valores. E outra coisa, né? A gente tem regiões aqui da cidade que, se a gente olhar 10 anos atrás, poderia valer um outro valor. Exatamente. Porque chegaram shopping, o hospital regional, isso, novas instalações de então, universidade. É onde eu falo que hoje a cidade está virada para o lado de lá. A valorização está indo para lá. Então a gente tem tendências. Surge lá, por exemplo, quando surgiu o Portal das Águas, aquele loteamento grande que tem lá perto do Tomé, a cidade virou para lá. Mas nós temos uma coisa muito bacana em Três Lagoas, que eu vejo, e outras cidades também que estão em desenvolvimento, acontece. Nós não estamos presa mais ao centro. Isso, a cidade é está ótimo. Esparramando, tá, nós já até falamos disso, criando centros de bairros, né? Hoje tem bairro que a gente encontra até lotérica. Exatamente. Ponto de apoio. E já se resolve por ali, o que é muito bom. É. Vanja, adorei te receber, como sempre, né? Como toda quarta-feira, é sempre um prazer eu ter você aqui em casa. Aqui. E eu quero te convidar a terminar de tomar o seu chá. Tem que terminar tudo agora. Não, vou levar. Não, é o seguinte, vai encerrar o A Casa é Sua, mas a gente continua aqui tricotando, tomando chazinho, comendo beliscão, combinado? Fazer minhas fotos. Fazer as nossas fotos, porque as nossas redes sociais cobram isso da gente, né, Vanja? Tá certo. Vanja, eu te espero aqui quarta-feira que vem, a partir da 1 da tarde, compromisso. Sim. Beijo pra você. Beijo, fica com Deus. Boa semana pra todo mundo. Pra você também, minha linda.